Celeste, lá embaixo. Tá que nem eu também. Já. Ele vem assim, ó, para o senhor entender. É, Curitiba vem, ela tem essa parte aqui, né? O Rio Barigui. Aí Linha Seca, o cinza é Curitiba. E para cá é Tamandaré. Daí ele, aqui no Atuba ele é dividido com a Colombo, né? E o Rio Barigui entra em Curitiba e vai dividindo com o Tamandaré até o Ponto Verde, ali, até perto do Tanguá. Aí ele sobe um pouquinho e divide com o Tamandaré, daí ele